na mon Dieu. O que você acha? Não sei, mas que vontade de cagar, foi já que eu comi. Então caga, desgraça! Mas eu quero saber o que você tá jogando, Catapimbas. Maluco, eu tô com o menu do jogo e tá escrito gigante Among Us. O que você acha? Então é Among Us? Não? É God of War? Tá, vou soltar um barroso. Tchau. Macaco ali. Olha o macaco. Olha o macaco.